Mais de 40 navios com mercadoria diversa para Palma estão ancorados na Baía de Pemba, capital provincial de Cabo Delgado, na sequência do ataque terrorista registrado há cerca de um mês em Palma. Alguns navios já estavam em Palma, mas voltaram a Pemba quando um grupo de terroristas atacou a vila de Palma, próximo da Península de Afonso, centro de projeto de gás. A administração marítima em Cabo Delgado confirma o cancelamento de todas as rotas de navegação marítima para Palma e Mocimboa da Praia por questões de segurança. São navios que transportam, portanto, produtos para as empresas que prestam serviços a Total na Península de Afonso, no distrito de Palma. E os navios estão aqui por causa do ataque que se registrou no distrito de Palma no dia 24 do mês passado. Então, questão de segurança, todos os navios evacuaram, portanto, saíram de Palma para Pemba. Pequenas embarcações a motor e outras movidas à vela que faziam viagens para Palma ou Mocimboa da Praia estão igualmente paradas devido a problemas de segurança. Tivemos, portanto, a paralisação para Mocimboa desde o ano passado. E agora, em Palma, por causa dessa recente situação de ataque, a única rota que nós temos agora, tanto para um distrito, é a Ilha do Ibo. O Instituto Nacional de Marinha Mercante diz que existem mais de 50 embarcações com licenças para transporte de mercadorias e pesca na província de Cabo Delgado, flagelada pela guerra terrorista desde 2017. A petrolífera francesa Total suspendeu as obras de construção da fábrica de liquefação de gás em Palma na sequência do ataque terrorista, no qual dezenas de pessoas, incluindo estrangeiros, perderam a vida. Entretanto, as forças de defesa e segurança já controlam a vila de Palma.